uma fazenda de café em Ilicínia, aqui no sul de Minas, foi condenado a pagar uma indenização coletiva de R$ 300 mil por submeter trabalhadores a condições análogas à escravidão. De acordo com o Tribunal Regional do Trabalho, 4 funcionários da fazenda foram encontrados em situação de extrema precariedade. Conforme relatado por um dos trabalhadores, eles não tinham carteira de trabalho assinada, eram obrigados a comprar os próprios equipamentos de proteção e a pagar pela alimentação, que era descontada dos salários. Ainda de acordo com um dos trabalhadores, eles estavam alojados em locais inadequados e faziam jornada de trabalho de mais de 12 horas por dia, sem direito a descanso. Bem, ainda de acordo com os trabalhadores, um deles havia sofrido um acidente conduzindo um trator, para o qual ele não tinha habilitação e nem treinamento adequado. A vítima precisou de uma cirurgia na coluna devido à lesão sofrida. Em defesa, o proprietário da fazenda alegou que as condições de trabalho não eram degradantes e que os trabalhadores estavam livres para sair quando quisessem. Ele também afirmou que os depoimentos desses trabalhadores eram inconsistentes. Após a fiscalização de auditores do Ministério do Trabalho, o Tribunal Regional do Trabalho impôs uma indenização por danos morais coletivos de R$ 300 mil, quantia a ser revertida à entidade pública ou privada idônea sem fins lucrativos. Além disso, foram impostas multas diárias para assegurar a regularização das condições de trabalho na fazenda. As multas aplicadas têm valores de R$ 30 mil por descumprimento de cada obrigação, além de R$ 1.000 por trabalhador prejudicado. Bem, entre essas obrigações impostas estão evitar a manutenção de empregado submetido a regime de trabalho forçado e à condição análoga à escravidão. O fazendeiro deverá também conceder aos empregados o repouso semanal remunerado de 24 horas seguidas, de preferência aos domingos.